Oi galera, aqui é a Letícia, porque sabe, essa é a parte final. Eu não sei se ela vai querer falar comigo, eu falei. Veja a parte 2 e parte 3, tá? Parte 2 e parte 3. Parte 2 e parte 1. Falei bem assim, é trollagem, kkk, dá oi pro meu canal, mas responde, dá oi pro canal com áudio, ele falou, se inscreva. Assim que ela responder, eu volto com vocês. Gente, a pessoa online, mas ela não tá vindo. Então, gente, a gente vai se inscrever no canal, no meu canal. Eu falo pra botar alguma coisa aí no comentário pra vocês, tá? Então, um beijo, até o próximo vídeo. Tchau.